dupla. O que que você acha? Ah, viajamos o mundo inteiro. Essa cabecinha, o que, que é isso? Vem cá, vem cá, vem cá. Com você eu vou até o fim do mundo, garoto. Gente, por favor, continue. Não vim aqui terminar com um baile de ninguém, não. Ainda bem, né? Brincadeira aqui tá super divertido. É, liga o som aí, Vera. Jorge, não enche o som. Que isso, gente? Calma aí, amor. Que bom que você veio. Acabei atrapalhando, não? Claro que não, deixa de ser bobo. Vem cá, deixa eu te ensinar aqui. Não, Lu. Não, obrigado. Não quero aprender nada. Eu só tava passando aqui pra te dar um alô, mas já tô indo pra casa, tá? Fica, Jorge, calma. Poxa, adorei que você veio sem eu precisar te convidar. É. Sei. Eu tenho que ir mesmo, que amanhã eu acordo super cedo. Eu trabalho. Poxa, gente, não me olhe com essas caras, não, vai. Me desculpe, se eu soubesse que eu ia causar esse desconforto, eu não tinha nem entrado, né? Falou e disse, irmãozinho. Só na caixa, gente. Vamos continuar. Vamos continuar a festa, vai, gente. Vem, vem aqui, vai botar aí. Isso. Pois era. Fica comigo, vai. O que, que foi que aconteceu? Você ficou aborrecido porque eu tava dançando com o Miguel, é isso? Claro que não, Luciana. Gente, ele é o único homem, ele tem que dançar com todas. Eu tô me lixando pro Miguel, Luciana. Foi exatamente como eu disse pra você. Eu saí tarde do trabalho e resolvi vir aqui pra te ver, pra conversar com você. Ah, então, ué, vamos conversar. Jorge, tira o paletó, fica. Vai te fazer bem dançar um pouco. Obrigado, Teresa. Obrigado mesmo. Eu não sabia que ia ter uma festa, Luciana. Que festa? Jorge, não tem festa nenhuma. Nós estamos aqui rindo, dançando, só isso. Que mal é nisso? Mal nenhum. Eu só acho estranho meu irmão ter sido convidado pra casa da minha namorada e eu não. Tá sendo irônico? Você acha que eu não percebo? Todo mundo não percebe que você tá sendo irônico? Eu não convidei o seu irmão. Deus, ele veio com a Renata, que é a namorada dele. Se eu soubesse que ia dar tanto problema, eu não tinha nem vindo, sabia? Quer saber? Tudo bem. Ai, cansei. Quer que eu te leve até a porta? Não precisa, Luciana. Não precisa. Eu sei o caminho. Você não precisava ficar assim, sabia? Tô sendo tão legal com você, mesmo achando que você não merece, sabia? Certamente que merece o meu irmão, não é? Quem sabe você não errou de gêmeo? Sabe o que eu tenho vontade de dizer? Que pode ser. É, eu acho mesmo que posso ter errado de gêmeo. Você ainda tá em tempo. Ali, é ele ali, ó. Hã? Um irresponsável. Quem sabe ele não pode acompanhar vocês nas excursões e pode até virar o seu empresário. Você não devia falar assim. Não devia ter vindo. Isso sim. Eu acho mesmo. Talvez. Fosse melhor você não ter vindo. Luciana. Fica. Pode deixar que eu acompanho o Jorge. Não precisa. Teresa, realmente, obrigado. Eu só vim dar uma passada. Que isso? Não posso acompanhar você? Pode, claro que pode. Imagina, não se trata disso. É porque eu... E que cerimônia é essa, garoto? Você sempre entrou e saiu dessa casa a hora que quis. Dessa vez parece que eu acabei atrapalhando, né? Atrapalhando o quê? Posso saber? Eles estão dançando. Que é coisa mais divertida e inocente. Por que, que você não tira esse paletó e vai se divertir também? Você é tão jovem quanto eles. Talvez eu tenha mais responsabilidade. Ou seja, mais teimoso. Vamos tomar um drink, vem. Não, não precisa, realmente. Fica pra próxima, Teresa. Você vai recusar um convite meu. Não, não se trata de recusar de forma alguma. Então, vamos tomar um drink, Luciana. Vai dançar, vai. Eu cuido dele. Vai. Eu acho que eu vou dançar. É o que eu quero fazer, dançar. Ó, cuidado com isso aí, hein, Tereza? Tem uma cara de bom moço, mas na verdade é um taradão que adora atacar a mulher cinquentona. Ih, então não corro esse risco. Eu ainda vou fazer 25. Cabeça fresca, seu irmão. Folgado, é isso que ele é.